Olá a todos, espero que estejam bem. Hoje vamos ter essencialmente um treino de pernas. No último treino fizemos um trabalho mais localizado na zona do ombro, do tronco e dos braços, mas essencialmente o ombro. Hoje vamos trabalhar mais pernas. Para isso, vamos utilizar um banco ou um sofá. Idealmente, se conseguirem arranjar um banco mais baixo ou uma plataforma mais elevada, ou se tiverem umas escadas dentro de casa, perto de uma zona onde tenham um sofá, podem utilizar essa zona também para fazermos os exercícios. E um colchão ou uma zona confortável onde se possam deitar. Iniciamos com uma preparação. Barriga para cima e pés em cima da cadeira ou do sofá e vamos subir. Fazemos uma prancha. Ao contrário, normalmente fazemos barriga para baixo, desta vez fazemos para cima. Mantenham a posição, tentem trazer a bacia mais para cima. Se houver algum desconforto na zona da lombar, deixem descer um bocadinho as costas, na direção no chão, e pensem em contrair um bocadinho mais a zona do glúteo. Nada, aliás. Se não houver qualquer problema, pensem só em levar a bacia na direção do teto. Vão começar a sentir a parte de trás das pernas a trabalhar também. E descansa. Mantemos-nos deitados. De lado. Tornozelo. Pé e tornozelo em cima da cadeira do sofá e vamos fazer uma força para baixo, tá bem? Não vão ver o movimento, mas a minha intenção é de trazer a perna para baixo. Se fizerem num sofá, por exemplo, vão sentir que o sofá vai ficar, a almofada do sofá vai ficar mais, vai ficar esmagada. Ok, podem trocar de lado. Eu vou dar uma opção diferente. Se tiverem um plano mais elevado onde consigam colocar o joelho, podem fazer força com o joelho contra esse bloco ou então com a perna contra o chão. Tenho a minha perna esquerda, neste caso, o pé está apoiado no chão e a perna esquerda está a ir na direção do chão. Se houver algum desconforto no joelho, idealmente o apoio do braço é feito na zona do joelho ou acima dele. Vamos repetir este. Se houver algum desconforto no joelho, então a solução é fazermos força com o joelho contra o tal objeto. Temos aqui várias soluções. Aqui o objetivo é trabalhar a parte de dentro da coxa. Se conseguirem subir, muito bem. Troca de lado. Fazer força para baixo. A minha perna está alinhada com o meu tronco e descansa. Aproveito a posição e vamos fazer aqui uma prancha lateral. Subimos. Como alternativa, tenho a subida da perna para cima e aguentar lá em cima a posição. Neste caso, aqui eu trabalho a perna que está em baixo, trabalho a perna direita. Na outra posição, estou a trabalhar a perna que está em cima. Aguenta a posição. E troca de lado. Sobe. I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I'm on my own.
E voltamos ao primeiro exercício. Os dois pés em cima do sofá. Ou então podem fazer só com uma perna, se for fácil para vocês. Aqui podem pensar em levar o joelho na direção do teto. Troca de lado. Se quiserem descansar, quem está a fazer com as duas pernas pode descansar. E vamos trocar o exercício. Perna lá em cima. Eu vou fazer nesta posição. Ou seja, eu levei o meu tronco. O objetivo é levar a perna para baixo. Esmagar a almofada do sofá. Podem pôr um conjunto de almofadas no chão, também como alternativa. Vamos trocar de lado. Eu vou arranjar aqui mais uma alternativa. Imaginem-se com um conjunto de almofadas debaixo da perna e fazem força contra o chão. Então, mais longe. E fazem força contra o chão. A perna de cima que está na direção do chão. Nestas posições, natural sentir mais trabalho abdominal também. O tronco vai estar a trabalhar. E descansa. Sobe. Prancha lateral. Troca de lado. Vamos fazer mais uma volta de preparação. Retiramos um exercício e acrescentamos outro. E acrescentamos já o exercício. Podem se sentar no sofá e vamos esticar o joelho da perna direita. Sentir aqui a coxa a trabalhar. Podem inclusive segurar na perna, por exemplo. E podem aguentar cá em cima. É natural sentirem um estiramento, um alongamento na parte posterior da coxa. Na parte de trás do joelho. Concentrem-se naquilo que estão a sentir e nos músculos a trabalharem aqui na coxa. Parte da frente. Troca de lado. Podemos fazer em movimento, ou então manter a perna esticada, pé lá em cima, dedos a apontar para o teto. Fazer mais alguns movimentos. Ok, e última volta então. Pés em cima do sofá, uma perna, sobe, joelho lá para cima, 3, 2, 1, troca de lado, não descansa, se aguentarem, se houver algum desconforto não é problema, podem descer da posição, e 3, 2, 1, troca, eliminamos um exercício, como eu disse, e fazemos a prancha lateral. Deixamos os exercícios da parte de dentro da coxa. Podemos fazer de forma mais dinâmica. Afasta um joelho um do outro. E 3, 2, 1 e troca de lado.
aguenta lá em cima. Quem quiser dinâmico, desce e sobe. Três, dois, um e trocamos de exercício. Último exercício. Eu não vou segurar agora na perna e vou manter o movimento. Vou fazer um movimento lento, tentar esticar o máximo que conseguir. Vamos lá tentar manter a posição, segurar a perna lá em cima. Já sabem, quem não conseguir segurar a perna, agarra a perna por baixo. Mantenha a respiração. Troca de lado. De seguida entramos no circuito. Primeira volta será para explicar os exercícios. Exercícios relativamente simples e que já temos vindo a fazer. Com exceção da subida para um step, para um degrau ou para um bloco. Podem utilizar um banco, idealmente perto de uma parede, por exemplo, para ajudar no equilíbrio, não é? Sempre que perderem o equilíbrio, tenham um suporte ao vosso lado. E descansa. Então, começamos já pelos agachamentos. Desce e sobe. Tentar terminar o movimento cá em cima da bacia. Em seguida trocamos para uns afundos. Um lunge à frente. Ok. Avança e recua. Avança. Recua. Tentem voltar à base, ou seja, a nossa base é um pé ao lado um do outro. Não precisam de bater com o joelho no chão. Podem aumentar a distância se quiserem. Troca de perna. Não tenham pressa em repetir o exercício, voltem à base, avaliem o vosso equilíbrio e só depois é que repetem o movimento. Não vale a pena acelerar se andarmos sempre a entrar em desequilíbrio. Podem ajudar procurando ter um apoio ao vosso lado, seja uma parede, uma cadeira ou uma mesa. E vamos trocar. Aqui eu tenho um step na posição mais alta. Vocês podem utilizar um bloco mais baixo. Não há problema. Sobe e desce. Imaginem-se a empurrar o bloco contra o chão. A esmagar o step. Ou a esmagar o degrau. É a perna que está em cima que faz todo o esforço. Mais duas. E troca de lado. Reparem que eu tenho aqui a parede para me auxiliar. A minha atenção não vai estar em manter o equilíbrio, porque eu tenho a parede aqui a auxiliar. A minha atenção vai estar na força que eu tenho que fazer contra o step. Mais duas. Ok, e descansa. Temos três exercícios então para o nosso circuito.
Vamos fazer por tempo. Vamos gastar cerca de 15 a 20 segundos em cada exercício. Quem quiser, descansa 10 segundos, à volta de 10 segundos. Eu vou aproveitar esse tempo de descanso para fazer um descanso ativo, onde vou para o chão rapidamente e vou fazer uma prancha, por exemplo, ou umas flexões. Eu vou alternar entre esses exercícios. Ok? Então, mais 30 segundos para retomarmos o exercício, para descansar. Se quiserem aproveitar para beber água, podem aproveitar agora. Segundos. Dez segundos. Três, dois, um. E começa o agachamento. 15 a 20 segundos de exercício, ok? Eu a seguir vou para o chão fazer uma prancha. Vocês só acompanham se quiserem, ok? E prepara a prancha, quem quiser fazer, e começa. Três, dois, um, afundo à frente. Eu aqui não vou fazer descanso, vou avançar logo para a perna contrária. Ok. Perna contrária. A seguir faço um descanso no chão e vou aproveitar para fazer uma posição de flexões. E prepara as flexões ou prepara a prancha e vamos. Dá para duas, três flexões e vamos trocar. Subida no degrau e começa. Aqui também não vamos ter descanso de uma perna para a outra. E troca de perna. A seguir voltamos ao chão, se quiserem fazer um descanso ativo. E eu vou voltar a repetir a prancha. Vamos entrar na segunda volta. Eu vou começar a dar mais tempo para descansar ou para manter o exercício de prancha ou flexões. Vamos ao agachamento. Prepara e vai, começa. Se sentirem confortáveis, comecem a descer um pouco mais. Volto ao chão de seguida e vou fazer as flexões. Se quiserem, descansa. Fazer de forma lenta. Prepara o próximo exercício, os afundos. Ok, pode fazer de frente. E começa. Aqui já sabem, não há descanso de uma perna para a outra.
e troca de perna. Não tenham pressa em trocar. Vou para a prancha a seguir, quem quiser descansa. Trocamos, pé em cima do bloco e começa. Troca de perna e começa. Empurra o step para baixo, não se esqueçam disso. Agarrem-se a algo para manter o equilíbrio. Mais três. Uma. Duas. E três. Volto ao chão. Flexões. Se quiserem descansar, podem descansar. Para o próximo exercício, agachamento e 3, 2, 1, vai. Vamos demorar agora um bocadinho mais tempo. Os exercícios de pernas, está bem? Última volta, último esforço, mais uma e vou ao chão. Vou aumentar o meu tempo de descanso agora também, ativo neste caso. Ok, prepara os afundos, estou a fazer o afundo mais curto e estou a tentar ir mais abaixo. Já sabem que vamos estar mais tempo agora a fazer trabalho de perna. Mais três, uma, duas e três. Troca de perna. Estamos a acabar. Já passamos de meio da última volta. Mais cinco. Vamos ao chão, última vez que vamos ao chão e descansamos. Vou fazer as flexões lentas. E 3,
2, 1. Prepara a subida ao step. Último exercício e começa. A tendência vai ser empurrar com o pé que está atrás. E troca de lado. Último exercício. Último esforço, 3, 2, 1 e descansa. Terminamos. Aproveito para vos informar que estamos a iniciar os treinos ao ar livre, quer com uma pessoa, quer com pequenos grupos, se bem que o número de pessoas por grupo está sempre limitado. Isto sempre pensando nos benefícios do exercício para a saúde, mantendo sempre o distanciamento necessário e as regras de higiene e de precaução que estão a ser implementadas. Estamos a preparar o nosso espaço também para vos poder receber. Esperamos que seja o mais breve possível. Se gostaram do treino e do vídeo, ponham um gosto, subscrevam o canal e até ao próximo treino. Obrigado.